E eu tive um convite de Eldis e Elia Macedo, são nossos padrinhos, e me incentivaram. E aí, quando a gente fez a primeira reunião, a gente se identificou com esse tipo de trabalho. E a gente está até hoje, e com a força dos colegas, nos elegeram presidente do clube. Trato na parede.